Mercado da bola do São Paulo e a esperança pela chegada do Jamerson. Luan Dias pode pintar no São Paulo? Clubes se unem contra a MP das casas de aposta. Isso e muito mais a partir de agora. Salve, salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Jonathan aqui, e nesse vídeo vou te deixar super bem atualizado com as últimas notícias do São Paulo. Por isso convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o seu like. Tudo muito simples e muito rápido, beleza? Bora começar o nosso giro de notícias do São Paulo, porque ontem o São Paulo fez a apresentação oficial do meia uruguaio de Arrascaeta. Mentira, mentira, mentira. Michel Araújo, isso mesmo. Michel Araújo foi anunciado aí, foi apresentado oficialmente como novo reforço do São Paulo e vai utilizar a camisa de número 15. Rapaziada, e o São Paulo também fez a divulgação oficial da lista de jogadores inscritos para a Copa Conmebol Sul-Americana, que é amanhã, hein, rapaziada? Amanhã tem Tigre e São Paulo lá na Argentina às 9 da noite. Então, vamos ficar atentos e eu já queria que você colocasse nos comentários sua expectativa para a estreia do São Paulo logo contra o Tigre, né? Com esse jogo super aí conturbado, né? Desde 2012. Rapaziada, inclusive a lista do São Paulo contém algumas novidades, né? Como os africanos Ibali, o Aziz Balogun, tem o Faisal, até o Pedrinho, né, também está inscrito na Copa Sul-Americana. Rapaziada, e a Gazeta Esportiva fez um levantamento usando como base o site Transfer Market, que é aquele site especializado em valor de jogadores no mercado. E de acordo com o levantamento da Gazeta Esportiva, o São Paulo tem o elenco mais valioso desta edição da Copa Conmebol Sul-Americana. O elenco do São Paulo está avaliado em cerca de 82,7 milhões de euros, o que na cotação atual equivale a 458 milhões de reais. Então, vamos ver, né, rapaziada, se esse elenco mais valioso da Copa Sul-Americana vai corresponder dentro de campo e vai apresentar um bom futebol, né? Eu torço bastante que o São Paulo, né, finalmente se encontre na temporada. Deixe nos comentários a sua opinião sobre isso. Rapaziada, e bora aqui seguir com o nosso giro de notícias do São Paulo. Ontem, no vídeo de ontem, eu trouxe a matéria que o GE fez sobre a modernização do refis do São Paulo. E hoje é a vez da matéria do portal UOL. O UOL também teve acesso aí à modernização do refis do São Paulo. E eu vou aqui repercutir com vocês algumas falas do Felipe Marques, que é o chefe responsável pela missão de comandar aí esse processo de modernização do refis. O portal UOL perguntou ao Felipe Marques, agora, após a modernização, qual nota que o refis do São Paulo merece? E o Felipe Marques respondeu, abre aspas, nota 10, sem dúvidas, fecha aspas. Foi perguntado também ao Felipe Marques se agora o refis do São Paulo está no mesmo nível do Palmeiras, que é no momento uma referência em tratamento de jogadores. E o Felipe Marques respondeu, abre aspas, não acredito que eles tenham os aparelhos que temos atualmente. Muitos clubes têm alguma coisa da BTL, mas como nós, não, fecha aspas. O São Paulo buscou aí a marca alemã BTL Industrias para renovar o seu refis. São 15 aparelhos novos, modernos. O São Paulo gastou cerca de R$1,5 milhão. Uma parte em ações de marketing, permuta e camarotes. E agora vamos realmente torcer para que tudo isso dê certo. Mas, como eu venho falando, principalmente
deve-se também modernizar o DM, né? Trocar os profissionais, né? O São Paulo deu aí essa pequena mexida, uma realocação, mas o ideal mesmo é trocar mesmo o departamento médico do São Paulo e colocar pessoas novas, modernas, capacitadas, beleza? Então opine sobre o assunto. E se você chegou até aqui e não é inscrito, se inscreva no canal e deixe o seu like. Vamos bater nossa meta de 45 likes no vídeo, vamos? Rapaziada, e bora aqui seguir com o nosso giro de notícias do São Paulo, porque você já deve ter ouvido em algum momento aí sobre a medida provisória que o governo federal está escrevendo, está editando, no que diz respeito a controlar a questão das casas de aposta no Brasil. E inclusive, uma dessas questões aí é de que essa MP proíbe casa de aposta que não tem sede no Brasil de patrocinar clubes e ligas no Brasil, né? Isso acarretaria prejuízos enormes a clubes como o São Paulo, que tem como patrocinador master a Sportsbet.io, que tem sede na Inglaterra. Por exemplo, o Fluminense, o Atlético Mineiro, tem como patrocinadora master a Betano, que tem sede na Grécia. E, inclusive, a Betano patrocina a Copa do Brasil 2023. E se essa medida provisória ela entrar em ação, essas casas de aposta não poderiam patrocinar clubes e ligas no Brasil. Essa medida provisória ela pretende taxar essas casas de apostas que atuam no Brasil. E aí os clubes se posicionaram em relação a isso. Em nota oficial, São Paulo, Flamengo, Corinthians, Vasco, Fluminense, Botafogo, Palmeiras e Santos se mantêm contrários à medida provisória e convidam os demais clubes a se posicionarem também em relação à medida provisória. Eles querem que os clubes que estão fora do eixo Rio-São Paulo também se posicionem e se unam a eles aí, porque na verdade os clubes querem participar desse processo de regulamentação das casas de aposta no Brasil. Eles querem participar da discussão, opinarem, terem voz ativa nessa questão aí que pode impactar, né, o mercado do futebol brasileiro de forma negativa, inclusive porque acarretaria em muitos prejuízos aos clubes, né? Os clubes querem participar do processo e discutir a melhor saída para essa questão. E assim, claro, né, que os clubes se uniram, finalmente, né, alguns clubes se uniram em busca de algo, né, e vamos aguardar, porque faz sentido, né, uma medida provisória assim entrar em vigor da noite para o dia, sem que haja participação dos clubes na discussão, é muito estranho. Os clubes querem ser ouvidos também aí pelo governo federal, que é o autor dessa medida provisória. Eu queria saber sua opinião, porque é um assunto que envolve muita grana, hein, rapaziada? Sabemos que as casas de apostas, elas investem muito, ganham muito, é muito dinheiro envolvido, né? E que haja uma lei para regulamentar, para controlar, para fiscalizar, mas, né, que haja também a participação dos clubes, que é parte envolvida e interessada no assunto, né? Então eu queria que você opinasse sobre isso, que finalmente aí os clubes se uniram em algo que é para defender o interesse deles, né? Rapaziada, e bora aqui agora com o mercado da bola do São Paulo. Surgiu a notícia através do Jorge Nicola que o São Paulo tem interesse em Luan Dias, meia do Água Santa, que vem jogando muita bola, né? E aí, de acordo com o Alexander, o São Paulo fez consulta realmente por Luan Dias, mas não fez e nem fará proposta pelo meia do Água Santa. De acordo com a apuração do Alexander, o Água Santa pede 3 milhões de reais para negociar o Luan Dias e esse valor inviabiliza o negócio com o São Paulo. Então, olhem só a piada, hein? O São Paulo chegou ao ponto de não poder negociar um jogador de 3 milhões de reais. É
à beira do abismo, meus amigos. É à beira do abismo. É lamentável um clube do tamanho do São Paulo não ter condição de contratar, seja em definitivo ou por empréstimo, um jogador de 3 milhões, né? E a pergunta que fica é, cadê Júlio Casares, né? Que é um cara marqueteiro, tem tanta lábia, para conseguir nem que seja um empréstimo. Porque de acordo com o Jorge Nicola, o Água Santa topa emprestar o Luan Dias para os três grandes clubes de São Paulo, que seriam Santos, São Paulo e Corinthians, que teriam demonstrado interesse. Por que o Júlio Casares não chega junto e tenta um empréstimo pelo Luan Dias? Você queria ver o Luan Dias no São Paulo? Porque é um jogador que faria diferença, joga muita bola, né? Aquele cara que pensa no meio campo. Deixe sua opinião aí e bora aqui seguir com o nosso mercado da bola do São Paulo. Agora vamos falar sobre o Jamerson, que já tinha aí dado o martelo batido, uma contratação do Coritiba junto ao Guarani do Jamerson. Só que a coisa desandou, a negociação entre Guarani e Coritiba por Jamerson esfriou, houve impasse. Por quê? Porque Guarani e Coritiba acertaram um valor X e pouco antes de o contrato ser assinado, o Coritiba mudou os valores, o que irritou e desagradou muito dirigentes do Guarani. E, inclusive, o Jamerson era para ter viajado para Coritiba para realizar exames. O Palhinha pediu para ele não viajar. O Palhinha é o agente do Jamerson. O Palhinha pediu para ele não viajar. E o Jamerson, inclusive, treinou ontem normalmente lá com o elenco do Guarani. Então surge uma luz no fim do túnel e há uma esperança de que o Jamerson ele venha para o São Paulo, porque é um desejo do jogador. E quando há esse tipo de situação, né, o desejo do jogador, a vontade do jogador pesa, e aí o Jamerson ele já escolheu jogar no São Paulo. Vamos aguardar o desenrolar da situação, porque já virou uma novela, né? Mas de fato que a negociação do Jamerson entre Guarani e Coritiba esfriou, e agora o São Paulo tem prioridade na negociação pelo Jamerson. E aí, Jamerson no São Paulo faria diferença, hein, rapaziada? Então, deixe sua opinião aí e mais uma vez se inscreva, ative o sininho e deixe o seu like. É tudo muito rápido e vamos aguardar, porque amanhã é dia de São Paulo e eu espero você, porque amanhã tem pré-jogo, hein? Tamo junto, é nóis, e aqui você já sabe que é, vamos São Paulo sempre!